Não, eu sou voluntário também. Uhum. Vamos lá. Pessoal, bom dia. Tá? Meu nome é César. Tá? Obrigado por estar todo mundo aqui hoje. Tá, todo mundo está aqui porque gosta de natureza, gosta de plantas. Tá? Eu vou falar um pouquinho, tá? Sobre as orquídeas. Tá? Eu não sou um grande especialista, mas eu amo muito as plantas. Tá? Então eu vou compartilhar um pouquinho do que eu aprendi ao longo dos anos com vocês, que é justamente falar sobre a importância, tá, da planta e trazer ela para a natureza, tá, que não deixa de ser um resgate. Tá? E o tempo todo é um paralelo que a gente faz, tá, com a gente mesmo, tá, de um resgate de pessoas, de gente. Tá? Porque, olha só, uma orquídea é uma planta perfeita para fazer esse tipo de coisa, porque ela, o ambiente dela é numa árvore, tá? É num lugar onde ela não precisa, não depende de ninguém dando água, de ninguém dando sol, tá? Pôr no adubo. Ela sozinha, ela vai numa árvore e tá super bem. Tá? Esse é um dos grandes motivos pelos quais uma orquídea morre em casa. Tá? Que a gente acha que ela é uma planta como as outras flores, e a gente tá lá sempre dando água, dando adubo, dá isso, daquilo. O que acontece? Morre. Tá? Apodrece. Muito comum. É por isso que, tá, muita gente acaba perdendo planta e acaba tendo que repor todo ano, tá? Essa planta aqui, por exemplo, ó, tá florida, tá bonita. Daqui uma semana, duas, perde todas as flores, vai ficar só a haste floral, sequinha. Daqui uns dias ela escurece, morre e não dá flor, não dá flor, não dá flor. O que as pessoas fazem? Jogam fora, né? Ou se conhece alguém, ó, tem uma orquídea feia, acaba dando de presente. Mas ela volta, tá? Ela volta. Em algum momento ela volta. Orquídea é aquele tipo de planta que não é uma planta anual. Ela é perene, tá? Tanto é que se não fosse assim, ela não estaria se espalhando naturalmente pelas árvores. O objetivo da ação de hoje, tá, é justamente mostrar para as pessoas que esse tipo de planta é uma planta que ela vai responder muito bem com um pouco de condições iniciais. Tá? É uma coisa que você não precisa ficar o tempo todo. Tá? Você tendo um pouquinho de informação, você consegue fazer ela ir sozinha na vida, como uma criança. Tá? Uma criança que a gente dá muita atenção, tá, tudo que ela quer, fica birrenta, né? Você acaba estragando a criança. Da mesma forma, se você é negligente, tá? A pessoa se perde na vida. Uma orquídea que fica jogada em casa, morre do mesmo jeito. Então, ela é ótima, porque em algum momento você vai colocar na natureza e falar, filho, agora é contigo. Tá? Bom, qual que é a ideia hoje? Tá? A gente vai falar um pouquinho sobre as condições, tá, gerais das orquídeas. Claro que as plantas, elas têm muitas particularidades de umas para as outras. Tá? Então, a gente vai fazer uma coisinha que é tirar as principais dúvidas, tá? E depois, com essas informações, a gente leva para casa, leva para o nosso dia a dia. Primeira informação, né? Orquídea, grande parte delas, mais de 90%, são epífitas, tá? Epífitas são as plantas que nascem sobre as outras, nascem sobre árvores, sobre arbustos, né? Ou seja, ela não precisa de terra. Ela absorve apenas a umidade, tá, e os nutrientes que já estão presentes no ambiente, e ela vai absorvendo aos poucos. Né? De novo, não tem ninguém dando água numa árvore. Ninguém sobe lá na copa para dar água para a orquídea. Né? Então, por exemplo, estas plantas aqui, tá, podem ver, ó, elas não têm terra. Tá? Ela é plantada em caquinho, em casca de árvore, junto com carvão. Tá? Junto com alguns outros elementos que simulam a casca de árvore. Tá? Justamente para que ela possa se desenvolver num ambiente mais natural possível. Tá? Essa planta, à medida que ela vai crescendo, né, ela vai procurando espaços. Né, e ela acaba saindo do vaso, tá, buscando oxigênio, buscando luz. Né? E olha que interessante, né? Normalmente as raízes das plantas são brancas, são amarelas, né? Por quê? Porque ela está dentro da terra, não toma sol, então não tem clorofila. Raiz de orquídea,
é verde. Quando você molha ela, ela fica verdinha, porque tem clorofila. Ah, se tem clorofila, então precisa de luz. Então, é raiz aérea, é raiz que precisa tomar luz, tá? Então, não estranhem se você tem uma orquídea em casa e ela está verde, verde, verde. Fala, nossa, ela está apodrecendo. Não, ela está saudável, tá? Se ela está grudando em algum lugar, ótimo, muito bom, tá? Então, uma dúvida muito comum que as pessoas têm, né, é a respeito da iluminação. Né? Eu deixo ela tomando sol, deixo tomando meia sombra. Vai depender muito, né, porque a condição em que ela está, não dá para seguir uma regra. Né? Essa orquídea tem que tomar tantas horas de sol por dia. Não, não tem essa regra. O ideal é que ela tenha luz suficiente para que ela se desenvolva, porque ela vai responder soltando raiz nova, soltando broto novo, né? Soltando flores. E quanto, né? Quanto de luz eu dou? Ah, aí tem uma coisinha bem interessante para a gente saber. Vocês se lembram do tempo de escola que a gente estudou que a clorofila que produz a energia, produz os nutrientes? Né? A clorofila é a cor verde das plantas. Então, aí eu faço uma pergunta para vocês. Qual planta tem mais clorofila? Esta ou esta? Quem arrisca? Essa, né? Beleza. Então, essa daqui, ela produz a energia dela com menos luz, porque ela tem mais clorofila. Então, essa daqui pode ficar tranquilamente em meia sombra. Essa daqui já vai precisar de mais luz. Essa vai precisar de um pouco mais de luz, de sol, tá? Então, essa é uma regrinha básica. Se ela for cor verde escura, mais luz. E essa regra não é só para orquídea, é para qualquer planta, tá? Vocês veem, por exemplo, planta de floresta, planta de sombra, elas são bem escuras mesmo, tá? Essas daqui, de novo, sempre que elas forem mais tendência para amarela, ela pode tomar mais luz. Pode até pegar algumas horas de luz solar, tá? Outra dica, água. Quanto de água eu dou para a orquídea? Né? Eu tenho que dar muita água, dar pouca água? Depende. A mesma planta que você coloca ela num jardim, ela vai diferente de colocar ela num apartamento. Nos andares mais altos, que bate muito vento, seca mais rápido. Então lá é onde você vai ter que dar mais água, natural. Ah, mas eu dou quanto de água? Só o suficiente para ela permanecer com alguma umidade, tá? Não precisa encharcar, é só para ela continuar processando os nutrientes dentro dela. E tem uma coisa bem interessante também, tá? Que vocês precisam saber identificar nas orquídeas. Essas daqui, elas têm no corpo delas, tá? Essa estrutura, tá? Que armazena os nutrientes. Armazena tanto a água quanto todos os minerais que ela precisa durante um tempo, tá? Se ela tiver essa estrutura ou tiver um bulbo, tá? Que é aquela parte redondinha, essa parte mais gordinha no corpo dela, é aqui que ela armazena os nutrientes. Ou seja, essa é uma planta que ela aguenta mais tempo ficar sem água. Ao contrário desta daqui. Essa daqui é só raiz e folha, tá? Então ela não tem onde armazenar os nutrientes dela. Então essa aqui sim, você precisa dar mais água, tá? Então essa regra. Lembra do camelo, tá? O camelo toma água muito, uma vez só. Armazena ali no, na corcova dele, tá? E fica um tempão sem água, sobrevive bem. Orquídea, a mesma coisa. Essas daqui, deu água uma vez, permaneceu úmido, ó. Pode deixar, pode até deixar secar alguns dias, que é bom também, tá? Mas não precisa dar tanta água. Essas daqui não pode deixar secar. Se deixou secar, daqui a pouco ela começa a ficar toda enrugada, tá? Com desidratação. Então, só revisando. Quando que a orquídea precisa de mais água? Quando não tem bulbo. Certo? Quando ela tem o bulbo, ela aguenta bem mais tempo, tá? Eu tenho orquídeas lá em casa que estão lá 3 semanas sem nada. Então super bem. Dá pra ficar também, inclusive, tá? De novo, lembra? Na árvore, ó, às vezes a gente fica 1 mês, 2 meses sem chuva. E ela vai que vai.
Né? Agora, essas daqui precisa manter uma certa umidade e por ser escura, precisa de estar na sombra. Tá? Então isso é realmente uma coisa muito importante, é um princípio básico, mas que vocês tendo a lógica, já ajuda vocês a salvar uma planta. Né? Agora, se vocês quiserem evoluir, né, nos conceitos, né, de cuidado de planta, qual é o ponto mais evoluído que você possa ter? Eu vou compartilhar minha planta em um espaço público. Eu vou levar minha orquídea, vou colocar ela na rua, na praça, no parque. E agora, aquilo que era só meu, passa a fazer parte de alguma coisa bem maior, né? Uma coisa comunitária. E o mais legal de tudo, se você cuidou e levou para a praça, eu tenho certeza, você não vai mais cuidar da orquídea. Você vai cuidar da praça. Você vai cuidar da árvore, não vai deixar juntar lixo, não vai, sabe, vai ensinar as pessoas, vai dividir essa informação, tá? Então, esse é a grande sacada que a orquídea ensina pra gente, tá? É uma coisa muito legal que a gente vai fazer daqui a pouquinho, tá? Depois que a gente tiver a abertura, tá, oficial. O pessoal está separando ali mais de duas, talvez a gente tenha umas 300 de mudas para sair amarrando. E a gente vai precisar de ajuda, tá? Nessa ajuda que a gente vai contar com vocês. Então, para que vocês possam prender as orquídeas nas árvores, tá, de maneira eficaz, tá, eficiente, e que tenha uma maior chance dela se dar bem na árvore, vocês vão usar essas informações que eu passei para vocês, tá? E algumas outras a mais. Bom, primeira coisa, vamos conhecer a orquídea que não é necessariamente de árvore. Essa daqui é uma cymbidium. Essa é uma orquídea que vai melhor em ambiente fechado até com terra. Olha só, olha a diferença da raiz dela. É branca. Tá? Porque ela não precisa, ela não precisa de luz na raiz. Tanto é que o vaso dela é preto, para não entrar luz. Tá? Mas ela pode ir numa árvore também. Tá? A diferença é que na árvore, ela não pode ir em qualquer tronco. Tá? Ela precisa estar em algum lugar onde ela tenha um apoio, e esse apoio vá, com o tempo, acumulando o próprio substrato que a natureza dá. Né? Por exemplo, vai cair folha, vai cair casca, tá? Tudo isso é o nutriente para essa espécie aqui, para as outras também, mas especialmente para esta. Tá? Eu já posicionei aqui algumas nas árvores, só posicionei, a gente vai precisar amarrar depois. Tá? E essa daqui, tenham sempre bastante cuidado de que ela vai ter que estar apoiada no Y, lá na forquilha da árvore. Tá? Esta daqui, que é a cymbidium. Tá? A cymbidium, ela dá uma flor bem maior, tá? Ela dá especialmente agora no inverno, tá? E é uma planta que muitas vezes, né, porque nossa cidade aqui ela é seca, até no inverno às vezes é quente, então ela não dá flor. Para ela florescer, muitas vezes o pessoal coloca água gelada nela à noite, coloca umas pedrinhas de gelo para dar uma enganada nela, fala, ó, chegou o inverno. Aí ela começa a soltar os botõezinhos de flores, tá? Mas as mais fáceis de colocar em árvore para ela ir bem são justamente essas daqui, ó. Justamente porque elas são de árvore, são, tá? Essas aqui são de árvore. E as raízes delas estão bem mais expostas, estão mais soltas, tá? Elas estão macias, tá? Estão prontinhas para serem presas no tronco da árvore, tá? Então vamos fazer uma pequena simulação. Faz de conta que aqui, ó, o meu tronco é o tronco da árvore. Tá? A melhor forma de você prender uma orquídea, tá? Encostar a raiz dela no tronco da árvore, tá? Depois passar, dar a laçada com o barbantinho que já tá, o pessoal está separando ali. Oi. Tem aí uma folha.